O esquema era tunelar o Sneak, mano. Não vi meus corruptos, cara. Caralho, ele só foi W, mano. Pera, ele não tá gemendo a impressão. Watch of the record. Watch of the record, mano. Sei que a Claudete tá aqui. O Pipa fez o primeiro save. Pipa talvez Deli. Galo Deli? Foi Unbreakable, ele levantou bem rápido. Não, o Pipa é o Deli e o Unbreakable. Resetou no kit. Corvo sentado lá no fundo. Achei o galo. Jogou bem. Pipa vai passar machucado pra salvar? Não vejo marca, mano. Pipa tá no gen do fundo? Não podia ter perdido esse hit no Santarel, mano. Pipa se curou no inner ou o galo dropou o kit? Mas o galo se curou no kit. Kit é marrom. Ele não chega a tempo do double save, mano. O galo tá no fundo 6, o Pipa tá fundo 2. Eles estão de deliverance com o inner? Acho que o Pipa tá passando pro save. O galo tá aqui. Pra tava pra você. Escutei respirando, meu irmão. Demorou resetar. Ainda acho que o Pipa é o Deliverance, mano. Não é o galo.
Não fui eu que espantei aquele corvo. Ah, desculpa, Fenomberry, eu puxei o Blinkinsta, velho. Nice queimada, caralho. Deu track na minha nurse, mano. Altaim, mano. Tem slug por isso. A Doin passou pra levantar, o galo tá em gen. Mandando no privado dos caras. Deixa eu dar 4k de trapper. Vale 5 pila. Nossa, eu tenho 2 gens 6 fundo, mano. Mas era Corrupt. Ué, cadê o Pipa? Caralho. Bom que acabou o BT, pelo menos. Ele ia pular, mano. A primeira chase. Eu paro o Rei Leão, mano. Tamo 2 gem, mano. Eu só tinha um Blink, Santero. DS fez eu tomar esses 2 gens, cara. E o galo já tá aqui no terceiro. TH foi monstro. Cara, será que tem... Existe um mundo que eu tomo os 2 últimos gens? Existe.
Ei, Green. Eu achei que ele ia levantar o galo, mano. Onde que ele foi? Eles estavam resetando. Eles estão resetando na main. Cara, onde foi esse reset, mano? Achei, tinha sido no 1 mesmo, velho. Que alguém foi pro fundo do 2 pegar o gen lá. Santarel vai ter que jogar. Vi marca ali. O Tarel está na cheque. Tem corvo na pedra. O Fadun era unbreakable. O Fadun era unbreakable, por que que o Santarel largou o gen, mano, e foi pra cheque? Nasceram. Não tem gen fundo 2, mano. Eu odeio os Pathings do Galo com toda a minha força. Queria jogar por aquele trigem, mano. Tá bem build. Eu vou dar pop aqui mesmo. Não vale a pena voltar pro túnel do galo, mano. The record. Ah, não, mano. Altain, velho. Não é possível.
possível, mano. Árvore, nice. Nossa, FD Record me dá uma insegurança de brincar, mano. Eu não escuto o cara. Ah, o cara botou fé que eu não ia esticar, mano. Caralho, velho. Né? Só porque minha nurse não é PC, hein? We make it. Agora eu vou ter que bater no We make it. Eu gosto do galo, cara. Ele bota a fé que eu vou esticar, mano. Não é que nem certas pessoas. O galo não cansa de me dar body block, mano. Ah, eu vou ter que dar o hit no off the record ainda, né? É. Caralho, que foda, mano. Pô, a nurse em Grone. Mano, pro Surf poder tudo isso, eu podia pelo menos estar em Tower, né, cara? Do Rei Leão nem fodendo, porque o cara tem off the record, cura. Layout bacana aqui ainda. Badonha fresh. Pô, eu queria achar o Santarelo, mano. Aqueles pop de Endatório, hein? Eu vi esse slowvote aí, meu mano. É, como que ele me viu? Ué, cadê o Santarelo, mano? Olhei o Gen do Rei Leão, não vi ele lá, mano. Pode camaradagem ou Snick? Não é Deliverance. Check número, nesse mapa eu uso 3. Eles também usam 3.
Só contornou a caixa. Pegou a hatch, que safado.